aí pessoal, beleza? Tamo aí em mais um videozinho. Gosto muito. E aí, como vão vocês? Só de boa? Eu tô zoado. Enxaqueca atacou hoje. Até agora de cama. Tá foda. BMVX. E aí, beleza? Enxaqueca atacou. Aí foi foda. BMW da hora, hein? Então, tá aí a enxaqueca que atacou. Tem aquela enxaqueca que dá uma aura. Chama uma aura, sei lá. Parece uma mancha na vista. Fico meio que praticamente cego, porque onde eu olho tá uma mancha maldita. E quanto maior a claridade, mais parece que dói. Só que aí depois some essa mancha e vem uma dor de cabeça absurda. Ruim pra caramba. Quase sempre depois da dor de cabeça eu acabo vomitando. Isso normalmente se dá por alguma coisa que eu comi. Mas eu não comi nada de errado hoje. Aí só uma voltinha de moto para curar a dor de cabeça. Estamos indo ali. Vixe. Esses dias o canal deu uma crescida legal. Valeu aí pra todo mundo que tá se inscrevendo no canal. Agradeço mesmo. Ah, queria dar uma esticada, mas olha o tanto de PM ali na frente. Desviar o caminho, mas foi fechado. Ih, prendeu. Mas é isso aí. Independente da dor, tamo aí. Obrigado. Falou, meu amigo. Obrigado, hein. Custa nada ser gentil. Por dentro é melhor. Por aqui mesmo. Uma ideia. Tem um amigo meu que quer trocar uns pneus lá. Só que o mano trabalha demais. Aproveitar que eu já ia passar lá, perto. Uma paradinha lá pra trocar uma ideia. Esfriar.
caminhada legal. Mas tá o tempo hoje tá gostoso pra andar. Não tá nem aquele frio absurdo, nem um calor chato. Tá um tempo nem pra lá, nem pra cá. Não dá certo, entra, né, meu? Aquela da 250 parece um AZ. Que coisa. Perdi minha exclusividade. Aí não vai, não. Ai, ai. Estamos chegando aqui no seu Barata. Aqui tá fechado. Que legal. Aproveitar e colocar um gasosa. E aí, senhores? Só de boa? Completa aí, por favor. Descidinha? É nóis. Ah, sim. Não, beleza. Ai, ai. Preguiçoso, não trabalha. Como? Vou desligar por aqui, pessoal. Na volta eu gravo mais, abraço.